Oi, gente! Está começando mais um vídeo aqui no meu canal. Acabamos de chegar na praia. Trouxe três crianças dessa vez. Quer dizer, duas eu sempre trago, né? Mas trouxe Memel. Né, Memel? Dê oi aqui. Dê oi, Thaime. Dê oi, vamos basta. Oi, pessoal. Vem mais pra cá, sai de perto da pista, chega. Acabamos de chegar na praia e resolvi gravar pra vocês, que eu sei que vocês gostam, né? Não ficar sumidinha aqui. Da praia a gente vai pra lagoa. E é isso, gente. Eu espero que vocês gostem do vídeo. Vem pra cá, Melina e Thaime. Vem! A música, porque fica muito barulho o vento, aí não dá, né, pra vocês escutar. Ó, já chegamos, as crianças já estão aqui, ó, brincando. A gente vem pra essa parte aqui, ó, que as pedras não, que atrapalha, tipo igual a piscina, sabe, ó. Partiu, lagoa! Agora a gente vai pra lagoa, que as crianças vão almoçar. Estão indo, ó. O teu branquinho prefira? Cowboy. Nossa! Vem, Bambaste. Vem, filho. Chegamos, daí. Chegamos aqui na lagoa. As crianças vieram logo pro parquinho, ó, brincar um pouco. E a lagoa é lá embaixo, ó. Aqui, assim, a gente sempre vem aqui. E tá aí com os brinquedinhos dela. Cuidado, viu, Memel? Tem que olhar ali. Ela descer ali e esse bicho desce com tudo. Vou ter medo dela descer de cabeça abaixo pra lá na lagoa. Cuidado, tia. Vai, desce. Eita! Eita! Bora descer que eu tô com fome, bora. Bora, eu tô com fome. Depois vocês vêm brincar, bora. Tia vai pedir batatinha. Quer batatinha? Então bora, descer. Aí depois a gente vem pra cá. Ó, tá aí minha... Tua bolsa ali com os brinquedos, ó. Bora. Devagar, devagar, pra vocês não caírem.
Dá pra cair, Tami. Chegamos, ó. Já estamos ali, ó. Na lagoa eu vou pra lá. Com ele. Ó, a gente pediu aqui. Eu esqueci. Eu acho que a Melina não toma refrigerante. E Tami também não. Tem que pedir um suco pra ela. É, pedimos batatinha aqui, ó, pra eles. E pedimos também outra coisa que vai chegar. Pedimos o quê? Buqueca não, não foi? Foi camarão empanado, não foi? Foi camarão empanado. Acompanha feijão, arroz. Esse aqui, ó, que acompanha feijão, arroz, grega, farofa, salada, essas coisas a gente pediu. E pras meninas. Aí vão pedir um suco também. Pra elas, que elas não tomam refrigerante, eu esqueci. Chegou aqui nosso almoço. Aí, camarãozinho empanado. Chamar as crianças, elas estão ali brincando. Agora vou chamar, vou dar elas, né? Feijão. Elas comeram só batatinha e suco pra Time pra merenda. E aí, galerinha, tá gostoso? Tá gostoso o quê? O dedinho. O suco tá gostoso? Tá? Toma aí pra tia ver então. A boca ela come sozinha, gente. Olha o dedinho, olha o dedinho. Cuide, segura, tia, pra não derramar. Aí vem trazer um copo de plástico. Agora eu vim pra cá, ó, e Dago tá lá com as crianças, ó. Merenda tá aí vivo embaixo, ó. Casinha, né? Vou baixo. Ali é todo mundo chupando picolé. E aí, Time, tá bom? Time de uva. Melinda escolheu de uva também. E vambar. Espera aí, filho. Filho, escolheu qual? Brigadeiro. Aqui, ó. E o meu foi esse aqui que eu tô tentando abrir. Tá gostoso? Tá? Isso é muito alto pra eles. É alto. Cuidado. Não, assim vocês podem cair. Pera aí. Segura, Rambasta. Isso. Ai, Memel. Vai, Taeme. Então é com frio. Bora tomar um banho pra ir. Tem um chuveiro ali. Eu vou dar banho neles pra eles ir banhados. Porque eu tenho certeza que os três vai dormindo. Tá bom, Vambasta. Vai. Pera aí, Vambasta. Pra ela não cair. E segura, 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 segura. Ai, aí. Vai, desce aqui, escorrega os três. Vai. Devagar, mãe, vai. Desce, vai. E Dago lá em cima apagando. Aí. Dago, foi lá apagar. Vai, um, dois, três. É, não. Solta, vai. Vai, dá licença. Vai, um, dois, três e. Desce. Desce, menino. Vai cair na areia. Vai, Bebel. Um, dois, três e. Olha o olho vermelho. Fica aberto, com o olho aberto embaixo da água. Mas o meu tá vermelho? Tá tudinho, vocês. Tá, menino. Solta a Emma aqui, não. Ela fecha o olho. Vou pegar ali. Partiu! Casa! Fala, casa! Partiu, gente, casa. Já é. Agora. É, não. Vamos pra casa, não. Não quero ir pra casa ainda, não, né? Tá, vamos pra casa, não. Quando é a curva ali, ela já dorme. Aí tá, é trocar agora, tá? Me veio na.
ó. Van Basta ali, a gente botou almofada. Com aqui essa cadeirinha de Van Basta. Aí a gente colocou a almofada embaixo e atrás, ó, pra ele ir. Mas ele tá de cinto, né, Van Basta? Tá de cinto, tá todo mundo de cinto, sem cinto. Todo mundo seguro. Partiu casa? É, foi bom. Muito bom, muito bom, muito bom. Primeira vez que a gente trouxe Melinda, assim, pra sair em cantos assim, praia, essas coisas, né? Se comportou super bem, né, Memel? Agora vai vir mais vezes com a tia, né? Brincaram, gente, brincaram. E não foi pouco, não. Não foi pouco. Não tem, senhora. Uma já foi. A outra já foi. O Bambacho tá dormindo também. Tá cochilando. Tá vendo? Tudo cansado. Acordaram cedo. Brincaram, brincaram. Não foi brincadeira. Meu celular tá 2%. Vai desligar. Gente, eu fico besta o jeito que tá. Ignora a unha dela. Menina, quem é grande? Tem que cortar urgente, meu Deus. Toda semana eu corto, toda semana. Cresce muito rápido. Sim, o que eu tava falando. Olha isso, gente, como ela pinta. Tipo, primeiro ano dela, gente, ela não pinta rabiscada. Ela pinta muito direitinho, ó. Eu acho que as professoras vê, pensam que é os pais que pintam, né? Mas é não, ó. É ela mesma. Ela não deixa de jeito nenhum borrar, passar da linha. Ela não pinta toda assim, ó. Ó. Ela não pinta bem pintadinho, mas ela, ó, ela não deixa borrar. Olha isso, gente. Eu fico besta. Como ela pinta. E a concentração dela. Oi. E é. Aí, Melinda, desse caderninho aqui, ó. Que é esse caderninho, esses lápis que é de casa, sabe? Aí eu deixei ela pintar. Tá lindo o seu desenho, viu? Tá lindo. Quer, procure outra folha. Pode pintar outra. Procure outra. Mas mamãe pinta. Olha isso, gente. Agora vai escolher outra cor. Escolhe outra cor. Marrom. Não pinta pra cá, ela pinta só essa parte. A concentração dela. E ela que quer sentar assim. A concentração, gente. Ela se concentra. Olha isso, gente. Eu fico besta. Passada, sério. Ela não passa da linha. Que lindo. Pinta mais um pouco, ainda ficou um pouco branco. Olha isso, viu? Dago, vem ver, Dago, tem noção. Essa menina, 3 anos. Hein, moça? Olha que linda. Pinta que cor agora? Que cor é essa? Laranja. Dago, olha isso aqui, Dago. Eu vou dar um murro. Eu vou dar um murro. Menina, é laranja, que lindo. Olha isso aqui, dá igual o desenho dela. E ela falou a cor direitinho. Meu Deus, olha como ela pinta. Eu fico besta como ela pinta. Ela não borra. Olha, é bem devagarzinha, concentrada, viu? Na cara dela. Vou colocar ali o café agora, gente. É, porque ela quer sentar assim. Eu coloquei a cadeirinha aqui pra ela sentar, mas ela não quer não, ela quer sentar assim. Se ajeita, mãe, se ajeita. Peraí. Mudei aqui, ó, a pose dela pra ver se ela fica melhor assim. Olha isso, gente. Olha isso, gente. Eu não dou conta. Gente, olha isso aqui, gente. Eu tava gravando pro meu Instagram. Pra não pensar que é mentira que foi eu que pintei. Mas isso aí, ó. Olha isso. Foi ela. Vocês conseguem ter noção que foi ela. Eu vou postar lá no meu Instagram. Acabou não. Acabou não. Ainda tem, não tem? Isso. Ainda tem. Você vai escolher que cor agora. Ela viu a outra parte. Eu vou postar no meu Instagram pra professora não pensar que eu tô pintando. Olha, gente, ela veio me mostrar. Olha isso aqui, gente. Olha isso aqui. Que ela pintou sozinha. Você é perfeita. Parabéns. Tá lindo, viu? Meio borrado. Gente, essa menina só tem 3 anos. Eu até gravei. Eu falei isso no vídeo. Porque, né? Porque, gente, ela começou esse ano. A bagunça que as crianças fizeram. Ela começou esse ano e tem só 3 anos, né? E ela tem maior cuidado. Deitei aqui. Nossa, gente. Pra enfarda. Toda vez que eu vou pra praia, fica assim. Roupa aqui pra dobrar. Eu fiz de almofada. Ó, as crianças estão ali brincando. Melinda e Taeme vão baixar fazendo atividade com o pai. Eu acabei de jantar. Todo mundo já tomou banho, já tomei banho, já lavei meu cabelo, já hidratei. É porque eu tomei assim que eu cheguei, né? Por isso que já tá seco. Taeme também, Melinda. Lavei o cabelo tudinho. Vou baixo lavou dele, Dago lavou dele.
Enfim, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Eu não ia gravar, porém eu sei que vocês gostam bastante, né? E é isso, gente, um beijo. Até o próximo vídeo.